Voltando agora do segundo bloco, com vocês, a banda Jopa. É com você, Mauro Butch. Pô, e aqui ao meu lado é a galera que tá chique demais, né, meu? Saúde aí. Saúde. Tá chique que os caras já estão tocando nos estádios, assim, pra abertura de futebol americano e tal. Pô, vocês estão chique, hein, meu? No caminho eu te explico, velho. Esse novo álbum. Nosso novo álbum agora se chama No Caminho Eu Te Explico. Ele vem com 10 faixas autorais. E a gente está bem empolgado com esse novo álbum, porque são composições nossas, né? Do Ricardo. Isso, do Ricardo. O Bruno veio só de o papagaio Bruno, de pirata, é isso? figurante. É a cota da banda que eu... Porque geralmente quando a gente compõe as músicas, a gente, eu e o Ricardo, a gente vai compondo melodia, letra e tal, e aí depois a gente vai pro estúdio para poder fazer encorpar a música, né? Então aí entra todo o pessoal, aí dá outra cara totalmente diferente do que tinha iniciado. Isso pra gente é muito legal. E esse novo álbum, ele conta com 10 faixas autorais, tem várias participações especiais do nosso amigo, compositor Vitor Reis. Legal, hein? Tem o pessoal do O Plano, pessoal muito bacana, que faz faz rap com reggae, que fica muito legal. Então assim, a gente fez uma parceria com várias bandas autorais aqui de Belo Horizonte, que tem muita coisa, BH tem muita coisa legal assim, autoral para mostrar. Em BH tem bandas autorais, 100% autorais, e bandas covers, que ganham dinheiro, já tá, às vezes o cara nem quer mais, realmente aquilo ali tá legal, tá aí, tá fazendo show direto e tal, são bandas covers. E a gente tá ali no meio do caminho, a gente faz muito show, a gente toca cover também, releituras que a gente gosta de fazer, e a gente tem tudo que a gente que ganha, a gente investe em autoral. Pois é, cara, só pra galera entender um pouquinho da música de vocês, porque na verdade eu falei um pop rock aqui, mas na verdade vocês trabalham com um ritmo bem diferenciado, bem legal, cara, só pra galera já sentir o clima aqui, como é que é o ritmo de vocês. Manda uma música aí, vai lá. Claro, pode ser já no álbum novo e Tem tal. que ser, né, meu amigo? Tem que ser, né? Já vai estar liberado no Spotify no começo de maio agora. Então quem quiser conferir Jopa, banda Jopa oficial, não é isso? Isso. Cara? Só eu falei agora, né? Então vamos lá. Meu papel aqui é só tocar mesmo. E vocês chamaram o Bruno pra figurante, velho. Sacanagem, meu, sacanagem. Vamos lá, essa canção se chama Pimenta com Bolo, e inclusive é a primeira faixa e ela que deu nome ao CD, ao álbum Caminho Te Explico. Legal, Então, vamos lá, vamos ouvir. Isso aí. Te explico, tudo tem um porquê e um motivo. Vai além do que seu próprio umbigo. Não segura, pois a vida é um jogo. É uma mistura de pimenta com bolo. É mais ou menos assim. Tudo tem seu tempo certo, não tenha pressa não. E os detalhes que estão bem perto indicam a direção. Saca só. Vai, esse analise, veja redor, é tudo bem maior, reflita, nem sempre o mundo vai chegar, mas e o próprio caminhar. Tudo tem o seu tempo certo, não tenha pressa não. E os detalhes que estão bem perto indicam a direção. Quem gostou, bate palma aí, galera! Tá cheio, bate palma aí. Que massa, meu, que massa, cara. Na verdade, um estilo bem legal, gostou de ouvir, cara. Bem suave, né? Bem suave, cara. Cara, a banda tem o quê? 7, 8 anos já? 7 anos. 7 anos. 7 anos, a gente começou em 2011. 2011, desde 2011 é um selo de qualidade, né? Cara, que legal, hein? E o legal desse álbum também no primeiro show 2011. 2011. Eu entrei em 2012. Menino não lembra nem a data. Suspende o chopp dele. O chopp dele cortou. 2012.
o legal do álbum do Caminho Te Explica é porque a gente está querendo levar alegria pro pessoal. As nossas letras, elas falam de amor, falam do cotidiano, mas sempre levando uma mensagem positiva, uma coisa legal pro pessoal. Eu gosto de falar que a gente nem chega a falar de amor. A gente sempre gosta de falar de coisas que consigam mandar uma mensagem positiva, que consigam levantar as pessoas assim para pensar de uma forma diferente e encarar as coisas de um ângulo diferente, um ângulo mais positivo, assim. Não, realmente, pra quem já te acompanha, eu te acompanho a banda e tal, galera, vale muito a pena vocês entrarem lá. A galera pode entrar no YouTube também, que tem vários vídeos, videoclipes de qualidade, muito legal, as músicas. E são músicas realmente pra cima, cara, que eu fiquei um ano com um CD de vocês dentro do meu carro, velho. Ouvindo muito bacana. Inclusive, esse foi o álbum 10 para 6, né, cara? Foi o primeiro álbum nosso. Que a gente tem alguns videoclipes também, acesse lá, www.jogo.com. Vamos relembrar? Vamos. Vamos relembrar? Vamos lá? Um 10 para 6, que é bem legal. Vamos lá. Vamos lá. Você lembra ainda, cara? Claro. Tem tanto tempo, né? Te contar que as flores que eu roubei eram pra te conquistar, mas eu sei que é clichê eu tentar te convencer de que tudo vai mudar. No relógio já são 10 para 6, daqui a pouco o sol vai acordar. E pra eu poder me distrair, escrevo versos pra você e eu sei que vai gostar. Canta comigo que eu só quero você e nada mais. Se eu sou seu amigo, isso realmente não me satisfaz. Sensacional, cara. É muito legal, cara. É muito bacana a música. O estilo, né, cara? Que estilo que é esse? Tem uma definição? Cara, não sei te falar assim, o que estilo, porque é muito difícil, porque a gente gosta de misturar tudo que agrega assim pra gente, a gente mistura. Só que assim, eu sei direcionar que quando a gente começou a banda, a gente era muito ruim. E aí, há 7 anos atrás, a gente disse, pô, a gente quer tocar, a gente quer ter agenda. O que a gente vai fazer até a gente ficar bom? Como é que a gente faz? Não, vamos fazer um repertório top, assim, foda, pra quando a gente começar a tocar, seja assim, soco na cara o tempo inteiro, pra pessoa não dar tempo nem de ir lá buscar um show, assim. Foi isso que a gente pensou desde o início. E aí foi muito legal, depois que a gente fez o primeiro show, a galera pirou, assim, a gente começou a receber vários convites para várias casas de shows em Minas Gerais inteira, assim, e foi super legal. E aí quando a gente começou a fazer o autoral, a gente falou assim, não vamos deixar cair, porque geralmente o pessoal toca assim, mas quando faz o autoral, cai um pouco, assim. E a gente falou assim, não, vamos fazer músicas pra cima, igual ao nosso show. Acho que quando pergunta assim, qual que é o estilo da banda? Nosso estilo é diversão. Eu acho que é o que mais encaixa, assim, a Joe é no nosso show, do lado um pouco do pop, do reggae, do ska, então a gente não gosta muito de se definir. Você define uma coisa, acaba com fé. Eu prefiro que o pessoal tente nos definir. A gente... Melhor opção, né, galera? A gente é um compilado de um pouquinho de tudo aí, do pop, do reggae. Nesse novo álbum de vocês tiveram uma participação também muito interessante, que é do Dudu do Pandeiro, né, cara? Exatamente, ele chama Dudu do Cavaco. Do Cavaco? Cavaco. Cavaco. Tá ali. Tá quase, né? Mas ele toca pandeiro também. Toca pandeiro. Eu queria saber como é que é essa parceria que vocês tiveram, né, com a instituição Mano Down, cara. Como é que foi feito isso? Primeiramente, sensacional. Mas conta aí, deixa eu tomar meu tempo. Não, a ideia do Instituto Mano Down é que a gente queria agregar o Caminho Eu Te Explico. É porque no Caminho Eu Te Explico não são simplesmente 10 músicas. São várias situações que a gente encontra na nossa vida. E a inclusão do Instituto Mano Down é exatamente a socialização do pessoal, que o pessoal tem ainda, o pessoal com Down, o pessoal limitado, e não, eles são tão capazes quanto a gente. E isso ficou ainda mais desenhado no álbum com a participação do Dudu, que é um excelente músico.
é uma pessoa que tem disco gravado, tem participação em grandes programas também. Então, isso aí pra gente foi um aprendizado e uma forma da gente levar ainda mais o nome da instituição e das outras potencialidades que o DAO tem também, entendeu? Isso impressionou muito a gente quando a gente foi fazer o trabalho com ele, a gente foi conversar. Você tem que ver, foi super legal. Tá no YouTube também, quem quiser acessar e tal. A gente visitou a instituição Mano DAO. Eles têm várias atividades, tem capoeira, tem dança, tem teatro, tem tudo que você imaginar. É uma instituição muito séria, né? Exatamente. E quem quiser saber mais, como é que é? Instituto Mano DAO. Instituto Mano DAO, lá no Facebook também tem, em todas as redes sociais, é muito legal. Mais um ponto pra banda, cara, porque a gente não vê isso, eu nunca vi isso em outras bandas, cara. Eu vou te falar que vocês estão brilhando cada vez mais, até nesse sentido, né, dessa questão aí de ajudar as pessoas e tal, né? Fazendo a boa ação, né? A gente ficou muito satisfeito. Na verdade, é ele que ajuda a gente. Né? Ele agregou demais pra gente, conhecimento. Bacana, a gente tem história pra caramba, cara. Eu queria saber algumas histórias aí agora. Tipo assim, de 2011 pra cá, vocês tiveram muita coisa na estrada. O que o caminho te explica é muita coisa pra explicar, cara. 7 anos pra cá, muita coisa. E foi nesse sentido no caminho te explico que... Nessas histórias, indas e vindas, vocês já bolaram esse nome e estão aí nesse caminho, né? Como é que é as estradas da vida, cara? Cara, é muita loucura, assim, porque a gente toca em vários lugares de Minas Gerais, assim, graças a Deus, e cada show, cada viagem é uma história diferente pra contar. Se a gente for começar a contar tudo aqui, a gente fica até amanhã. Aqui mas tem mais 200 shows por ano ou por mês? Como é que é essa história? Não, chega a ser... Vamos chegar lá. Nós estamos fazendo, em média, uns 200 shows por ano, graças a Deus. Mas estamos trabalhando muito. E a estrada, tipo, nós viajamos uma vez para São Sebastião do Maranhão. Nossa, São Sebastião do Maranhão. Beijo pra galera de lá. Nós fomos ficar num hotel e chegamos muito tarde tinha uma festa lá na região. Pode contar isso, João? Pode, Bruno? Pode. Nós chegamos muito tarde da festa. Nós chegamos muito tarde da festa. Não, a gente tava indo tocar ainda, passar som. Não, só é isso, a gente voltando. Porque é o seguinte, a van chegou, aí fomos passar o som. Isso. Aí beleza, passamos o som, depois a gente ia pro hotel. Chegamos no hotel. Batemos, porque é hotel de interior, né? Não tem uma recepção, batemos na porta do hotel, ninguém atendeu. Como eu sou mais magrinho, eles me deram o pezinho, eu pulei o hotel, abri a porta. Na hora que a gente invadiu o hotel, né? Invadiu. Na hora que a gente bateu, um hóspede abriu a porta. Eu falei assim, não, eu sou hóspede e o recepcionista é surdo e tá trancado dentro de um quarto, tá dormindo. Como você acorda um recepcionista surdo dormindo dentro de um quarto? O cara do hotel era surdo e tava dormindo. Como que você acorda, cara? E aí, resumindo? Resumindo, a gente invadiu o hotel, a gente pulou mesmo, invadiu o negócio. Escolhemos quarto pra nós. Você já sabe quem dormiu no seu hotel aí, galera. Onde é que foi a cidade aí? São Sebastião do Maranhão. Aí, São Sebastião, ó. Tamo junto. Já pode mandar a conta pra eles agora. Aí, manda outra música aí, galera, desse novo álbum aí, vamos lá? Eu achei o meu cais, a vida que eu queria. Fiquei sentado em frente ao mar, olhando a minha menina. Olhando a minha menina. E assim vai. Ela me fez ver um pouco mais, sem perceber. Encheu a sua paz. Ela passou seu amor pra mim, sem perceber. Eu fui ficando aqui. Minha menina, Vitor Reis e Jopa. Sensacional, cara. Galera, eu tenho que agradecer demais a presença de vocês. É muito rápido, né, cara? que É isso. Muito rápido. João, deixa o recado aí pra A galera. galera não escutou, mas todo mundo falou assim, mas foi. Deixa o recado aí pra galera.
pra curtir a página de vocês, o Facebook, o Instagram, né? Exato, acesse nosso Spotify. site www.diogo.com, lá você acompanha a nossa agenda, tem fotos de show, você pode baixar nossas músicas 0800, tem receita de bolo, traga a pessoa amada em 7 dias, tudo isso. Tá muito legal o site deles, tem os blogs, tá bem legal, tem os videoclipes que vocês podem ver de todas as músicas, é bem legal, galera, é bem legal, é bem produzido. Exatamente. Instagram, qual que é o Instagram? Jopa, somente Jopa. Escreve JOWPH. Tá escrito aí, ó, embaixo da tela aí pra vocês aí, beleza? Acha a gente nas redes sociais e cola com a gente que no caminho eu te explico. É isso aí, galera. Obrigadão pela presença. Obrigado Show de pelo bola. convite. Valeu Mais uma demais. vez, esperando sair na próxima. Beleza, não, vocês vão voltar aqui, vocês já são sócios. Tamo junto. Pessoal, até semana que vem, valeu! Valeu! Peça alegria no ar, gente famosa.